Hot. Chamada de porta de entrada para o noroeste da Índia. É a maior metrópole da região e um alvo altamente estratégico para o trabalho entre muçulmanos. Multiétnica, a cidade está em crescimento demográfico acelerado e é o centro comercial mais importante de Assam, estado limítrofe com Bangladesh, país de maioria muçulmana. O grande número de templos hindus garante a Gujrat o apelido de cidade dos templos. Mas o islamismo é a religião que mais cresce no estado de Assam, com previsões de que assuma a liderança nas próximas décadas. Atualmente, 12% da população de Gujrat professam o islamismo de maioria sunita, em vertentes de forte sincretismo com o hinduísmo. Esses muçulmanos participam dos festivais e práticas hindus. As filhas muçulmanas podem se casar com homens hindus, por exemplo. Na cidade, os cristãos correspondem a 0,93% da população. A Bíblia completa e recursos auxiliares em áudio, vídeo e texto estão disponíveis em assamês, bengali, hindi e bodo, o que corresponde a 95% das línguas faladas em Gujrat e também no idioma urdu, a língua falada pelos muçulmanos. Nos últimos anos, conflitos violentos entre os civis hindus e o governo nacionalista têm atingido muçulmanos e cristãos por toda a Índia, e Gujrat não é a exceção, aparecendo com frequência no noticiário internacional dos últimos anos. A fronteira de Bangladesh com Assam torna a região particularmente sensível a essas tensões. O estado de Assam tem a segunda maior população muçulmana do país em termos percentuais, atrás apenas da Caxemira. Os muçulmanos de Assam são uma comunidade mista, constituída por pelo menos 4 diferentes grupos: muçulmanos assameses, bengalis, butiá e imigrantes chamados de miá. Senhor Deus, enviaste Jesus como testemunha para que testificasse a respeito da luz, a fim de que também os povos muçulmanos de Gujrat venham a crer por intermédio dele, que Jesus possa ser anunciado ali. Que as trevas se dissipem e muitos tenham suas mentes e corações iluminados com o conhecimento da tua glória e do teu amor. Ore pedindo que Jesus se revele aos muçulmanos de Gujrat em sonhos e visões. Peça para que Deus dê aos líderes das igrejas locais estratégia e visão correta para alcançar os muçulmanos da região. Peça por obreiros que estejam dispostos a ir a Gujrat, a falar do amor de Jesus aos muçulmanos. Clame por paz entre os grupos étnicos da região. Ore pela salvação de 10% dos muçulmanos em Gujrat até 2030.